Salve, salve, meus amigos, tudo bem? Espero que sim, Jovo aqui. Vamos fazer um pré-jogo hoje, vamos falar de contratação, tá? Especulações. Algo que estava praticamente fechado, né? O Botafogo voltou atrás, a gente vai comentar. Tá? Antes de tudo, eu vou deixar o link da nossa parceira, o OneXBet, no primeiro comentário fixado, tá? Junto com o link, vou deixar o código promocional do Jovo, que com esse código você dobra a sua aposta e, consequentemente, a sua premiação, tá? Confesso que eu tô apostando mais agora no futebol internacional e na NBA, porque tá difícil de acertar resultados aqui no Brasil, tá bom? Link da parceira 1xBet no primeiro comentário fixado. Gente, começa com o que primeiro aqui, galera? Vamos começar com o pré-jogo, depois a gente fala das possíveis contratações aí, né? O que acontece? São Paulo e Flamengo amanhã no Morumbi, jogo que vai definir o título do Campeonato Brasileiro, né? Logicamente, o Flamengo. Vocês veem que situação, né? São Paulo com grande chance aí de ser o campeão brasileiro, jogou no lixo e tá jogando a chance de. Na verdade, para mim, jogou a chance de ir para Libertadores direta no lixo também. Uma pouca vergonha, né, cara? Algo que a gente jamais imaginaria no começo do campeonato, né? No andar do campeonato, a gente jamais imaginaria que São Paulo chegaria na última rodada nessa situação deplorável que chegou, né? Graças a esses bunda mole, esse elenco frouxo que a gente tem aí. Correto? Seguinte, galera, time para amanhã. A gente tem desfalque do Tiririca, né? Cidadão foi expulso infantil, né? Uma expulsão infantil dele no jogo contra o Botafogo. Aí cai na questão do substituto, né? Eu optaria pelo Wellington. Garoto da base, tá? Eu já venho pedindo esse garoto faz tempo no São Paulo. Quem acompanha os vídeos sabe do que eu estou falando aqui, né? Para mim, ele é muito mais jogador, por exemplo. Hoje já, tá? Ele tem muito a evoluir. Hoje já é muito mais jogador do que o senhor Léo Pelé, né? E não subiram ele até agora. Eu colocaria o Wellington titular amanhã. Ah, Jô, você tá louco? Vai colocar o moleque numa fogueira? Cara. A gente tem que ter ciência de uma coisa, tá? Não queimar o moleque caso tome uma goleada amanhã. Não é foi culpa dele que o São Paulo perdeu o campeonato, né? E não foi culpa dele que o São Paulo venha perder a vaga direta para o Libertadores. Tá? A gente sabe quem são os culpados aí, né? Essa panelinha formada pelo aquele treineiro fracassado, né? Aliás, o estilo fracassado de jogo dele continua no São Paulo, implantado no São Paulo ainda, né? O tiozão do churrasco aí, o. É. Continua fazendo, né? Escalando a equipe da mesma forma que o fracassado escalava. Correto? E aliás, os mesmos jogadores também. Não teve mudança nenhuma. Por isso que hoje o São Paulo, já além de ter perdido o título com o fracassado, hoje, com o tiozão do churrasco aí que está seguindo os passos dele, o São Paulo corre o risco de nem para ir para Libertadores direto. O São Paulo, aliás, né? É um risco claro, né? É um risco claro. O São Paulo vencer o Flamengo hoje seria algo anormal, né? Devido ao futebol que a gente apresentou no último jogo do Botafogo. Para mim seria algo normal o São Paulo vencer o Flamengo, né? Você vê que situação a gente colocou, né? Por burrice, né? Pura burrice aí. Demoraram para demitir o entregador de colete e depois colocaram um cara que seguiu o mesmo trabalho do Diniz aí até o final do campeonato, né? Isso é São Paulo hoje, né? São Paulo se resume hoje a erros, né? Vários erros consecutivos a gente vê a situação que a gente chegou, tá? Eu colocaria o Everton, mas vocês sabem o que ele vai fazer amanhã? O tiozão do churrasco aí, o Sancho Pança vai fazer amanhã? Sabe o que ele vai fazer amanhã? Ele vai improvisar um Tchê-Tchê da vida na lateral. Vocês querem apostar? Talvez ele mande o Juanfran para a lateral esquerda, olha a merda, e traga o senhor, né? Tchê-Tchê para a lateral direita. Sabe por quê? Porque eu não acho que esse tiozão do churrasco, esse Sancho Pança, tenha coragem de colocar o moleque amanhã. Porque esse Sancho Pança. Ele é outro aí que tem medo de jogador. Entendeu? E ele falou tempos atrás aí que tem jogadores na frente de alguns outros. Jogadores mais antigos aí, né?
na cabeça dele, os caras estão à frente. Porque ele não tem coragem, não tem culhão de colocar o moleque. Ele não teve culhão até hoje de colocar o Galeano titular, o Rojas titular. E a gente viu o Galeano e o Rojas. Pouquinho que jogaram contra o Botafogo, jogaram melhor que os jogadores que entraram como titular. Só que ele não tem culhão, ele não tem coragem de fazer isso. Ele não tem coragem, não tem culhão de fazer isso. Então, né, ele vai colocar Tchê improvisado na esquerda, ou vai improvisar o Juanfran na esquerda e trazer o Tchê para improvisar também na lateral direita. É uma zona, uma bagunça. E se o São Paulo não ir direto para a Libertadores, tá? São N fatores aí. Tá? Um péssimo trabalho do treineiro que foi demitido, demora da diretoria para trocar o treineiro demitido, erro da diretoria em colocar o seu Visoli, que não tem saco roxo, para assumir a equipe, ao invés de ter colocado o Orlando Ribeiro, que era de sub-20. Aliás, até pediu demissão para sair, né? Quando colocaram o Visoli. Porque o Visoli é aquele cara que estava acompanhando o trabalho do Diniz. E ele quis manter isso. Não sei se foi falta de personalidade, porque ele é um bunda mole. Não sei, né? Mas a gente viu aí que não deu certo ele manter o trabalho do Diniz, né? As mesmas peças, o mesmo esquema, deu merda. Estamos vendo aí, né? Mais uma vez, é tudo errado no São Paulo. Enfim, eu acho que ele vai fazer isso. Vai improvisar um tchê da vida lá. Não vai ter cunhão para colocar o Wellington, tá? A não ser que chegue a diretoria, ó, bota o Wellington para jogar amanhã. Que chega o Muricy, que o Muricy quer o Wellington. Ó, amanhã você escala o Wellington. Você não vai escalar Tite, não. Você vai escalar o Wellington. Seja homem, escala o Wellington. Aí o Wellington entra em campo. Tá? E por um acaso São Paulo vir ser goleiro, tomar gols do lado do Wellington na esquerda, não é pra queimar o moleque, não. O moleque não tem culpa nenhuma aí, tá? Quem tem culpa é esse bando de bunda mole, cuzão aí, que se caga nos momentos decisivos. E oxalá seja outra coisa também, né? Ficaram nervosinhos porque o pato, o pássaro saiu, o Raí saiu. E quiseram que acontecesse isso que aconteceu, o São Paulo perdesse, além do título, a vaga na Libertadores. Eu não duvido mais nada de um elenco bunda mole desse daí, tá bom? Então, mostrar para vocês rapidinho aqui a escala de arbitragem para amanhã, não tem nem vontade mais, cara. Eu perdi a vontade de ver a escala de arbitragem, vim aqui falar de arbitragem, fazer pressão em arbitragem em prol do São Paulo. Eu perdi a vontade disso, cara, porque se chega em campo, a gente se vê que esses caras todos acomodados, se cagando para a equipe, vocês entenderam? Então a gente perde até vontade, cara, de tentar falar alguma coisa aqui em prol do São Paulo. Aqui. É, tá aí, ó, tá na tela para vocês verem aí. Vou falar da porra do árbitro do jogo aí. O árbitro vai ser o Rodolfo Toschi Marques, né, do Paraná, né? O árbitro de vídeo, o Wagner Way. Espero que tenham vergonha na cara amanhã, né? E o VAR Mengo aqui não funciona aqui dentro do Morumbi, né? Se eu sou presidente e funciona, os caras não sairiam do Morumbi amanhã, tá? É assim que funcionaria comigo. Veio aqui, prejudicou o São Paulo, os caras não saem da sala de arbitragem, da cabine do VAR amanhã. Não sai. Não sai da sala. Tá? Coloco dois seguranças. Quero ver alguém sair dessa porra aqui. Mas a gente sabe que o São Paulo não tem culhão para isso, né? A gente não tem dirigente de culhão para isso há anos aí, né? O São Paulo é uma freira no prostíbulo, né? O São Paulo é bonzinho em tudo, né? O São Paulo quer bancar de bonzinho e no futebol não se pode bancar o bonzinho. A gente sabe que funciona o futebol, aí a gente sabe que é um meio que sujo, né? Então você não pode ser bonzinho no futebol. Tá ok? O que mais eu ia falar? Bom, vamos entrar no assunto aqui, né, do senhor Botafogo aí. Mais uma vez São Paulo bancando o bonzinho, né? O que acontece, Jô? O que acontece que o senhor Botafogo recusou a proposta do São Paulo para aquele peladeiro, o Canu, né? Mais uma vez o Botafogo deu para trás. Eles não, na verdade, o Botafogo não quer pagar a dívida com o São Paulo. Vou colocar na tela para vocês verem. Tá? Eu vou falar o que eu faria se eu fosse um dirigente do São Paulo. Tá? O Botafogo de último momento não aceitou a proposta do São Paulo, porque ele não quer que o São Paulo bote, né, nessa negociação a dívida que eles têm com o São Paulo. Na verdade, eles não querem pagar a dívida que eles têm com o São Paulo. Tá vendo aqui, ó? Deixa eu ver se está na tela para vocês. Tá. Após encaminhar a venda de Canu ao São Paulo, o Botafogo volta atrás e recusa. O que acontece, pessoal? O Botafogo não quer pagar a porra da dívida que ele tem com o São Paulo desde 2014. Tá? É um time aí que é aquela. Devo, não nego, não pago. Né? É isso que eles estão pensando.
né? É um clube. São dirigentes, não vou falar o clube, né? A instituição. São dirigentes caloteiros. O que, que eu faria como presidente do São Paulo? Tá? Aliás, eu já mandaria eles enfiar o Canu naquele lugar, tá? Esse jogador aí que foi rebaixado. Enfim, mandaria eles socarem um Canu naquele lugar e falaria para eles: amanhã estou entrando com uma representação na FIFA e vocês vão se fuder, tá? Vocês vão se fuder, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu com o Santos, vocês não vão poder contratar ninguém por um bom tempo aí. Aí eu queria ver se eles iam continuar não querendo pagar a dívida que eles têm com o São Paulo, tá? É uma vergonha. Isso é o reflexo do futebol brasileiro, né? Pura várzea. E o São Paulo, como é a freira, no prostíbulo, o São Paulo não faz nada. Até hoje não entrou com uma representação na FIFA para cobrar esses caras o que eles devem ao São Paulo, né? O São Paulo quer ser o santinho do futebol brasileiro. Por isso que só toma no rabo e não conquista nada há 9 anos. Entra com uma porra numa representação na FIFA para esses caras não poderem contratar jogadores por uma temporada inteira. Aí você vai ver como vai ser bom eles disputando para não cair para a Série C, tá? É isso aí. Mas o São Paulo quer bancar o bonzinho, né? O bom samaritano do futebol brasileiro. Por isso que o São Paulo está nessa merda há anos, né? Manda eles enfiar o Canu naquele lugar e entra com uma representação na FIFA, tá? Eu faria isso. Tá bom? Galera, seguinte. Link da parceira com o primeiro comentário fixado. Deixa o comentário de vocês, tá? Que vocês estão esperando do jogo da manhã. Tá bom? O que vocês acham do Botafogo que não quer pagar a dívida que existe? É eles já assumiram essa dívida, mesmo assim não quer pagar, né? Dizem que vocês fariam, né? Se vocês tomariam a mesma decisão que eu tomaria, acionar eles na FIFA. E outra coisa, eu sei que não vai adiantar de nada, mas vou mandar um recado para os jogadores, tá? Para o jogo de amanhã. Para essa cambada aí. Será que eles têm vergonha na cara? Eu não sei, eu acho que não tem, né? Mas vou falar uma coisa, mandar um recado para eles. Para eles terem vergonha na cara amanhã e fazer o possível e impossível para ganhar o jogo, né? Se eles não querem fazer isso pela torcida, pela instituição, pela camisa do São Paulo Futebol Clube, faça isso pela família deles, né? Para eles entrarem dentro da casa deles com orgulho deles mesmos, correto? Um pouco de hombridade, de vergonha na cara, é o mínimo que a gente pede para esses caras aí. Não sei se eles têm isso, tá? Eu sei que eles não querem jogar pela torcida, não querem jogar pela instituição, não querem jogar pelos dirigentes novos que entraram aí, não querem jogar pela camisa. Então, crie vergonha na cara e jogue pelo salário que vocês recebem. Tá? Tenham vergonha na cara, honre o salário que vocês recebem, né? E para chegar diante da família de cada um deles aí, né? Entrar para dentro como vencedores, não como perdedores, bunda moles que se cagam. É o mínimo que a gente pede desses caras. Hombridade, cara. Vergonha na cara. Ganha a porra do jogo amanhã. Ganha a porra do jogo amanhã. Eu não acredito em vocês, estou falando aqui. É? Eu não acredito que esses caras vão ganhar no Flamengo amanhã. Para mim, amanhã eles vão levar 3 no mínimo. Tá? Mas me prove o contrário. Prova que tem saco roxo e ganha o jogo, tá? Vamos esperar para ver isso daí. Eu não acredito nesse bando de bunda mole aí, mas enfim, quem sabe, né, quando acontece um milagre amanhã, eles tomam vergonha na cara e ganham o jogo. Tá bom? Tamo junto, é nóis. Salve, salve, o Tricolor Paulista. Abraço.